Parmeira com emoção. É jogo de Libertadores e o Deus estão causando essa briga generalizada aí no Allianz Parque contra o Cerro Porteño, o nosso adversário de amanhã, novamente nas oitavas de final da Libertadores. E esse jogo que teve essa briga aí, que eu te mostrei agora no vídeo, etc., não foi fácil, tá, pessoal? Lá no Paraguai foi 2-0 em 2018, mas esse jogo no Allianz Parque foi 1-0 para o Cerro Porteño. Essa briga que o Deus causou foi muito importante para estrear o jogo, tá? O Deus foi expulso injustamente ainda porque ele pode ter causado a briga. Mas os jogadores do Cerro que foram pra cima brigar, bater, enfim, não é mesmo? Deixa aí embaixo nos comentários a sua opinião, compartilha esse vídeo para chegar em mais pessoas, se inscreve no canal, aqui tem vídeo todos os dias, deixa o seu like, lembra você que assistiu esse vídeo até aqui, até a próxima e avante palestra. Like a Hellcat.